gente estava aqui na linha 31, aqui no bairro Vicente de Carvalho, 31. É, Vicente de Carvalho Alvorada, né? Isso aqui é um Marco Polo Torino Express, chassi Mercedes-Benz, 500 MDA, BlueTEC 5. 500 MA, na verdade, BlueTEC 5. Estou aqui na Vila Vicente Carvalho, gente. Eu tô meio rouco hoje, né? Lembrando que essa linha aqui, 31, é turno único, né? Então ela sai sempre no horário de pico. Ela sai no início da manhã, né? Tanto sentido Alvorada quanto sentido Vicente Carvalho, e no final da tarde, né? Então ela não roda o dia inteiro, né? A mesma coisa 38, né? A Alvorada Fundão, né? Que roda só à noite. Ele é expresso, né, gente? Ele só para na estação da Madureira, né? E vai direto para Alvorada. Então ele não. Vila Ministro Medicar Romero, gente. Vila Ministro Medicar Romero.
Olha, tem o viaduto Negrão de Lima, gente. Viaduto Negrão de Lima. Próxima parada, Estação Madeira, Manasseia, cuide da segurança de todos. Estação Madeira, Manasseia, cuide da segurança de todos. Bom dia. Próxima parada, somente no Terminal Alvorada. Próxima parada, Terminal Alvorada. Próxima parada, Terminal Alvorada. Cuide da segurança de todos. Aqui na Avenida Cândido Benício, gente. Avenida Cândido Benício.
gente. Que lindo. Aí tá. Ai, tá esse da manhã.
Chegamos aqui Terminal Alvorada. Cuide da segurança de todos.